só quem também acha que o ano voou vai deixar o like pra começar 2024 com o pé direito. E quando eu digo pé direito, não é com o pé direito, é com muita sorte, no estilo claro bem. Caramba, como assim eu começo o vídeo com a cortina aberta? Ha! Vou trocar de camisa. Estamos aqui para se transformar nela, na Kitsune. E pessoal, iremos até a nova ilha coletar souls. E vamos de Kitsune, família. O Cat já está lá. A próxima lua já é lua cheia. E eu só espero que não venha nenhum terror shark lá pra acabar com o nosso navio, né? Eu sempre tenho que ir. Eu tenho que ir pro mar 6. Vai indo seguindo a bússola ao contrário. Mas conta aí nos comentários se você já conseguiu pegar uma Kitsune. Ou o que você faria pra ter uma Kitsune permanente? Clash quer presentear o máximo de pessoas com Kitsune. Vamos encerrar o ano aí com a fruta mais insana de todas do Blox Fruits. Eu confesso pra vocês que eu queria ter muito ela permanente, porque eu sinto muita falta de usar a fruta do portal. Só por isso. Porque se não fosse a portal, é impressão minha ou essa pedra subiu igual um elevador? Caraca, que medo, velho. Minha Kitsune abre e fecha a boca. Muito insano. Eu ainda nem acredito que essa fruta faz tudo isso. O clique dela é melhor do que o próprio Leopard. Será que a fruta do dinossauro vai vir no lugar da Dragon? Ou se vai ser uma nova fruta? Comenta o que você acha. Tô achando que vai ser uma nova fruta, hein? Eu ainda não consigo ver o Cat com o meu haki. Eu acho que eu vou equipar o cachecol do Katakuri. Será que eu tô mudando? Será que eu consigo equipar o cachecol estando de lá? Ah, eu me destransformo. Ah, me transformo. Cachecol. Agora eu tô usando o cachecol. Cat, você morreu, Cat? Eu achei o barco sozinho aqui. Fica aí com o barco, eu morri. Aí, quando eu tenho o Shark, eu morri, velho. Ah, olha só, pessoal. Quem que tá lá? É o Kaique? É, tô aqui. Eu tô no barco. A luz da lua cheia atravessa as nuvens. Eu não tô no barco, não tem ninguém no barco. Eu tô, capitão. Tô do seu lado. Vocês tá no barco na zona 6? Agora já era, spawnou o Terror Shark com a minha. Essa ilha tá muito chata de spawnar, rapaziada. Já que tá lua cheia, eu quero fazer mais uma trial da Mink. Pra mim farmar mais rápido ainda. Tá ligado? Alguém me leva até lá em cima. Calma aí. Bora, bora, bora. Eu quero pegar mais uma engrenagem pra mim conseguir andar mais rápido. Vai ser insano, papai. Vou deixar o nosso Leviathan Shield, porque eu preciso me proteger dos danos de água. Pra farmar os souls, que são esses itens azulzinhos que estão ao redor da minha arma, com a Kitsune eu acho que vai ser muito bom, galera. A low dash dela é insano. Já que a gente não pegou a ilha na lua cheia, pelo menos vamos pegar mais uma... Ai, uma Blox Fruit apareceu no mapa. Depois eu pego ela. Faz tempo que eu não entro aqui, hein? Faz tempo. Eu não tô conseguindo entrar... Ah, entrei. Caraca, faz muito tempo que eu não consigo entrar aqui, galera. Vamos puxar a alavanca. Onde que puxou a alavanca? Que eu não tô achando... Ah, é aqui. Caraca, mano. Faz tanto tempo que eu não venho aqui que eu tava até perdido, ó. Alavanquinha sendo puxada. Tô na frente da porta. O anjo tá na frente da porta também? Tô chegando agora, capitão. Todo mundo tá na frente da porta. 3, 2, 1, já! Ah, eu não falei com o NPC! Vixe. Caraca, nossa, mano. Eu tô nervoso, deu um branco onde é o NPC. Tá, aqui é a entrada. Aqui, ó. Vamos, vamos, vamos pagar. 1.500 fragmentos, paguei, velho. Eu fiz bem pouco da raça Mink. Vamos, vamos. Vai, vai pra porta. Tô indo, pode contar. 3, 2, 1, já! Ai, deu foi certo. Eu não acredito, galera. Faz tanto tempo que eu não fazia trial que eu não lembrava mais. Agora eu preciso só achar o caminho do labirinto, né? Ainda não tá feito. O labirinto é um pouquinho difícil, rapaziada. Não acredito que eu não vou encontrar o labirinto, a saída do labirinto. Eu tô muito confuso, não sei nem mais... Tá, vamos lá, tem 30 segundos ainda. Parece que agora eu tô andando mais devagar. Cara, todo mundo já completou. Como assim? Não acredito, velho. Eu não acredito, não. Não pode ser. Segui. Eu não vou conseguir. Ai. 2. 1. Consegui! Ah, não! Ah, não foi. Não consegui, velho. Eu cheguei no ponto inicial, mano. Dá pra ir de novo? Dá, dá. Vem rápido, rápido. Eu não sei se eu já posso fazer, mas vai. 3, 2, 1, já! Ah, eu não podia fazer, velho. Me lasquei. Agora que eu liberei. E nós gastamos o nosso agora. Vai dar tempo, será? Se nós carregar, sim. Quem tá na rua aí, tá vendo? Já tá acabando. 2 minutos. Então não dá. Vai dar tempo, sim. Só vocês liberar o de vocês, a gente vai. Ai, terminou. Não, não! 2 minutos, 3 segundos. Esse labirinto deu ruim, velho. A raposa anda muito rápido, eu me perdi. Já se passou mais de 40 minutos. E a próxima lua é lua cheia de novo. Partiu! Chique Outpost! Leva. Quem dá ordens aqui sou eu, Latrel. Só porque tu ganhou a Kitsune no último vídeo, tá se achando? Tá ostentando demais.
Acho que eu esqueci do que tu fez, é? Não esqueci, não. Eita, quem subiu em cima de mim sem a minha autorização? Caraca, velho. De bogo. E aí, Mate? Tá levinho, hein? Vamos em dois barcos. Eu vou de Kitsune. É bom ir aqui de Kitsune atrás, porque se spawnar Terro Shark, o cara de Kitsune dá um ataque no Terro Shark e leva ele pra longe. Tu faz isso, então? Que ataque que leva ele pra longe? Qualquer ataque. Você jogar um ataque nele, aí você sai dando dash, ele vai atrás de você, aí uma hora ele vai sumir, porque você é muito mais rápido que ele não te alcança. Então bora. Que é isso aqui? Que aconteceu com o barco? É o hack do Latreau. O quê? O hack do Latreau. Eu não acredito, Latreau. De novo por esses caminhos tortos, Latreau. Latreau, dessa vez tu tá pelo menos falando a verdade e não veio de migué dizendo que virou ADM, cara. Por que que o barco tá indo de ré, velho? De lado. Ah, mas se quiser, posso botar ele pra de costa, de frente, rodar. É o ADM que tá na conta dele, capitão. Até tu, Mate. Sai de cima de mim, Mate. Sai agora. Não, capitão. Tchau, Mate. Não. Tchau. O Latreau é humilde, me esperou. Oxi. Fica aí. Desumilde. Olha lá o Mate lá atrás. Tu não pode apoiar esse tipo de coisa. Latreau. Vou falar, o que tu tá fazendo pra fazer o barco fazer isso, velho? Eu acho que o Ripindra liberou o modinho aqui pra mim. Olha só o Tets aqui, família. Ai, papai. O que tu foi fazer no correio, Tets? Eu fui enviar um presente especial para um membro da tripulação. Nós tá enviando atrasado? Tá, vai chegar depois do Natal? Vai! Mas ainda vai chegar, né? É isso aí. Menino Cat, hein? Vai chegar uma coisinha aí pra ti, menino Cat. Eita, capitão, o que será? Olha só, pessoal. Quem tá chegando ali? Ali embaixo, ali, ó, de raposa. É o Mate, hein? Por que que nós estamos aqui em cima, velho? Tem alguém me matando. Ó, o barco tá indo pro de ralo, quem é? Ah, é as piranhas. É as piranhas. Aceitem aliados. A gente só tem esse barco aqui. Pronto, matei. Obrigado, Matt. Meu herói. É nóis, capitão. Nossa. Cara, eu não tô mais entendendo, é nada. Ô, Latreau. Fala, capitão. Tu não tem medo de ser banido, Latreau? Agora eu tenho, né? Tem aqui que sumir. Tem uma fruta cara. Não, o Latreau não tem vergonha, mano. Olha isso, pessoal. Não façam isso. O Latreau me surpreendeu demais de novo fazendo isso, cara. Não, Latreau, não, mano. Eu não consigo nem assimilar. Nós estamos ao frente. Tem até um roteiro aqui, as ideias do vídeo, galera. O Latreau me deixou louco aqui. É a última vez. Esse aqui vai ser uma coisa boa. Você vai pegar a fruta que suma. Sempre é a última vez. O sol tá se pondo, galera. E quando ele começa a tocar na água, é sem erro. A ilha aparece. E não spawna Terror Shark pra acabar com tudo. Esse momento a gente fica um pouco ansioso, pra não dizer muito. Eu já perdi muitas ilhas. Caraca, e o nosso barco tá... Ó, a luz da lua cheia atravessa as nuvens. Assim que entra na zona 6 já spawna? É. Não acredito, mano. De novo, velho. Isso é pra te aprender a parar de usar essas coisas, seu doido da cabeça. Boa. Ó, já era. Alguém me leva lá pra fazer o trial. Mais uma vez vou tentar fazer o trial. Não deu certo a ilha de novo. Tomara que eu ache, né? O caminho no labirinto. Tô. Grande árvore. Então onde? Sim, tá aqui, pôs. Aí eu levo todo mundo lá pra grande árvore em cima. O barco? Aham. O quê? Nada. Me busca aqui na ilha nova. O que que tu falou, velho? Tu para de ficar usando essas coisas. Não quero que fique usando mais isso aí. Isso aí é errado, Latreau. Não faz mais isso. Tá bom? Galera, eu nunca imaginei que essa ilha ia ser tão difícil. Eu só quero pegar a máscara da Kitsune, só isso. Só me falta máscara. Já peguei a Fox Lamp, já peguei a Kitsune Ribbon, que é o laço, né? Vamos lá. É só pra mim que tá demorando pra entrar no NPC. É. Entrei. Aí. Ah, porque tem que ficar bem no meinho. É, tem que ficar... Meu Deus, eu esqueci, velho. Olha isso, faz tanto tempo que eu não faço trial, galera, que eu só quero saber de Rogue Si, Leviathan e Sia, que eu esqueci. Caraca, velho. E o V4 é muito poder. Pelo menos assim, quando spawnar a próxima ilha, eu vou estar muito mais rápido. Tá todo mundo preparado? Eu tô aqui já. O ruim é que o meu é um labirinto, é difícil. 3, 2, 1, já! Isso, isso! Oi. Tá. Eu tenho que me concentrar. Aqui é o início. Beleza? Virei pra esquerda. Ó, aqui não tem nada. Então, ó, aqui não tem nada. Vamos com estratégia, pessoal. Devagarinho e sempre nas opções, ó. Agora deu duas opções. Ou não. Uma opção só. Aqui, vamos. Deu duas opções ali embaixo. Acho que vai dar aqui. Vamos. Então tá. Essa opção não é. Caraca, mano. De novo, velho, eu não consegui, mano. Nossa, é muito difícil, velho. Pra pegar as outras vezes foi tão fácil, mano. Vamos de novo. Quanto mais vai, mais difícil fica. 3, 2, 1... Já!
Ó, apareceu uma Blox Fruta no mapa bem na hora que nós tá fazendo o trial. Isso significa que vai vir uma fruta insana, hein? Tá, vamos lá, de novo. Aqui reto não vai. Não vai, não vai. Ó, pra cá. Vamos. O tempo que eu fiquei lentão. Ó, bugou, ó. Se a gente bota pra andar devagar, buga e o personagem fica muito lento. Aí lascou, galera. Mano, vou te falar isso. Ah, eu acho que deu. Deu, deu, consegui. Deu. Consegui. Dá reset, Gu. Caraca, velho. Boa, cara. Vou falar pra vocês, hein. Que labirintinho, hein. Todo mundo resetou porque ninguém quer duelar comigo. Em servidor público, tem que se duelar. Só um vai. Vamos lá, vamos seguir a luzinha. Ihu! Bora, bora. Confesso pra vocês que eu pensei que eu não ia conseguir, hein? E agora, será em que engrenagem eu coloco? Eu já coloquei em todas, né? Eu só tô pagando... Ai, não! Vou pegar a terceira engrenagem agora. A azul sai um tornado quando eu dou o dash. Que é da hora, hein? E a vermelha? A vermelha é quando você segura o dash e dá um mega dash. Ah, eu acho que eu gosto mais da outra. Quando o tornado é melhor mesmo. Tá ligado. Obrigado, Cat. Será que dá tempo de fazer o... Ah, eu tenho que treinar ainda, né? Pra poder pagar de novo. Oxe, tem um barco aqui na serra. O quê? Ah, foi eu que botei. É, nós subiu lá na árvore. Mentira que tem um barco na terra. É muito top o jeito, o lateral sobe pro barco. Ó, eles estão lá embaixo. Meu Deus, um barco na terra. O desafio tá no ar. Quem me der Kitsune ganha nada. Tá com quantas Drágulas? Ô, Mate, por que tu queria botar mais uma? Não, eu não tenho, só tenho três aí pra ficar 50. Ô, que top, mano. Vou te dar só fruta top, então. O melhorzinho. O melhorzinho que tá tendo, ó. Três gravidades. Ó, saindo mais uma mamute. Valeu. Oxi, tamo junto aí, meu amigo Mate. Olha só que troca que ele fez comigo. Eu já fiz cinco trocas hoje. Olha isso. Eu tenho 49 Dragons. Falta só uma pra ter 50 novamente. E agora pra me te dar a Kitsune? Essa Kitsune tu pode dar pra algum membro da tripulação que queira se transformar com a gente, fazer parte do bando. Salvinho, parceiro. Dá pro Frog então, Frog. Tu vai upar a maestria dela, Frog? Eu vou mesmo, cadê? Joga nos meus peitos. Nós vamos ter que se transformar em várias Kitsunes. Cuidado pra não equipar o portal depois, viu, Frog? É, mano, eu não posso fazer isso, pelo amor de Deus, mano. Nossa, o Mate é doido, mas ele disse uma baita verdade. Ó. Sim. Quando a gente bota em primeira pessoa, fica parecendo um monstro. Bah, mano. A Kitsune. Tu já anotou isso? O olho, não. O dente. Que doideira isso, galera. Não sabia disso, não gostei. O Frog me deu uma Dragon e uma Strongo na Kitsune. Nossa, mano. Vai comer, Frog? Vou. Cadê tu? Eu sou a Kitsune. Ah, você já tá aqui transformado? Eu já? Nossa, que emoção. Essa que fruta emoção. É a tua reação, Frog. Vai ser surreal, porque essa fruta eu nunca vi nada parecido. Come, nossa. Come, come, nossa, come, é agora, come, é come, agora. Come, come. Eita! Nossa. Ai, a cola dele já cresceu. Ai, ai, que isso? Eu tenho... E olha o clique, e olha o clique. Não. Olha o clique. Morra, pão. Nossa, toma, toma. Nossa! Que toma, isso? Toma, tu tá doidão, velho. Tu tá doidão, calma, velho. Calma, pera aí, pessoal, pera aí. Tu tá doidão? Vocês estão falando a sério, calma aí. É muita emoção. Tá doidão? Que fruta top, tá maluco? Tá, olha só, pessoal. Eu vou resetar o server pra gente esperar outra lua cheia. Mais uma hora esperando. Não. Pessoal, ainda falta mais um dia pra depois vir a próxima lua cheia. E agora, todos os integrantes, vamos se transformar em Kitsune! Que doideira! Vocês viram que fica a cabeça da Kitsune em animação antes da transformação? Vocês viram isso? Agora eu vou juntar um bonde com algumas Kitsunes. Olha só, pessoal. O Evan tá com duas caudas, o Frog tá com uma e eu com três. Tá sobrando aqui, Mate. Não tá vendo, não? O capitão, mas o Frog já tá com duas, ó. Ele tem a cauda do tubarão dele, pô. É, se for assim, eu tô com quatro, porque eu também tenho a do meu coelho. Nossa. Eu também tenho. Sai daqui, você é excluído. Todos nós aqui com quase três caudas. Ô, Tets. Eu tenho uma. Cadê a tua Kitsune, Tets? Então, capitão, é que eu vou pegar agora a Kitsune, num giro. Não, olha só, meu Deus, velho. Tu acha que ele vai te esperar tu masterizar ela? Tu levou quantas horas pra masterizar a tua, Frog? Eu demorei 3 horas, capitão, pra upar ela. Escutou isso, Tets? 3 horas. E tá vendo essa fruta aqui, ó? Eu vou comer ela na tua frente mesmo já tendo ela, só pra te aprender. Mas não dá. Dá? É óbvio. Tô brincando, eu vou armazenar. O Tets vai ser útil, pessoal. A gente ia precisar de um piloto do navio pra ir pra ilha.
Venham comigo, kitsunes. Olha que cena maravilhosa. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis kitsunes. Metade de um servidor. Eu não tenho a kitsune permanente, mas um dia eu vou ter. 3, 2, 1, já! Só a transformação delas quase me eliminou. Que cena! Incrível! Maravilha! Eita. Calma aí. Eu também consigo me transformar. Como ousa se transformar em budão na frente das kitsunes? Acabem com ele! Peguem, peguem! Já era. Foi. Vamos, pessoal, vamos praticar outpost. Leva nós, budão, leva nós. Equipa, que nós estamos atrasados. Tique poste, né? É, obrigado pela bounty. Tique poste. Vamos lá pro poste, mano. Vai, eu vou comprar um também. Alguém acelera com esse. Não, relaxa, relaxa. A gente vai só com um. Vai, todo mundo vai com esse. Vem, entra. Podem ir. Eu vou ir. Se aparecer ter rochar, eu vou despistar. Nossa, olha que cena maravilhosa! Uou! Vamos. Tomara que dê tempo. Que F. O sol nem beijou o mar ainda, irmão. É, o sol tem que estar um pouco na metade ainda. A gente tá indo no cálculo certo. Acelera isso daqui, acelera. Ixi, a gente vai chegar no mar 4 agora só. Se fosse no mar 5, ia dar tempo. Eu acho que... Não, ainda vai dar tempo, cara. Vai dar tempo. Vai que a gente consiga. Ai, não, velho, não. Olha essa cena, todas as kitsunes insanas aqui. A lua já bota na cara, já era. Já não deu tempo. Galera, se tivesse pego um barco rápido, teria dado tempo. Ai, que tristeza! Mais uma lua que nós perde. Família, tá sendo muito difícil pegar essa ilha. Quem também tá passando trabalho, comenta aí. Quer fazer parte da nossa tripulação? Comenta que nível você é e quais armas da kitsune já pegou. Se não pegou nenhuma, vem que nós te ajuda. Nós não tá conseguindo pegar nem pra nós, tá ligado? Mas nós te ajuda. Falou!